corpo de um homem, de 43 anos, foi resgatado no início da tarde de hoje, sexta-feira 20, no rio Igaraçu, em Parnaíba. A vítima foi identificada como Ivanildo Silva Pereira. Segundo testemunhas, a vítima mergulhou no rio no final da tarde de ontem, quinta-feira 19, na companhia de amigos, e não emergiu da água. Buscas eram feitas desde ontem, assim que o corpo de bombeiros foi acionado, e encerrado às 18h30 de ontem, devido à falta de visibilidade, sendo retomadas na manhã de hoje. O corpo da vítima foi retirado das águas e levado à margem do rio. A polícia militar esteve no local aguardando a chegada do rabecão para que fosse feita a remoção do corpo para o posto avançado do ML no bairro Freijinho.